Os cupons da campanha de vendas para a promoção Dia das Mães foram sendo colocados no calçadão da Rua 20, próximo à ACIB, para os sorteios. Mais uma vez, a entidade setorizou a cidade para fortalecer o comércio e destinou TVs e pacotes para a festa do peão. Na Zona Sul, foram dois pacotes e uma TV. A TV saiu para a consumidora Márcia Moreira Meleiros, moradora na cidade de São Carlos. Depois foram feitos os sorteios, também de uma TV e dois pacotes. Para os cupons da Zona Oeste, tendo Natália Prudencio a ganhadora da TV. Zona Leste ganhou a TV Larissa Silva Bagim E Zona Norte ganhador Diogo José Alves. Para a área central, foram mais cupons e, portanto, mais prêmios. Quatro pacotes para a festa do peão e uma TV que saiu para a consumidora Denise Cristina Amaral. O presidente do Sindicato do Comércio Varejista falou sobre a importância de promoções como a do Dia das Mães. Representa muito, tendo em vista que tivemos dois ganhadores de fora, onde um são Carlos e um de Colina. Isso mostra que Barretos, o comércio de Barretos, cada vez mais está se mostrando como representante, um polo regional na parte de vestuário, de serviços, enfim. É essa a intenção das entidades do comércio trazer essa força de 19 cidades que estão em volta de Barretos para a nossa cidade, fazendo com que o comércio de emprego e trazendo dinheiro para o município. Isso é um, uma bola que gira e nós da entidades do comércio temos a obrigação de realizar o que nós estamos fazendo hoje. Está no nosso estatuto que é a nossa obrigação de realizar esses eventos. A jornalista Luciana Gomes, que ilustrou a campanha para o Dia das Mães, estava presente para os sorteios. Encerrada a campanha das mães, a CIB volta às atenções para a próxima promoção. Agora, dia dos namorados. Exatamente. Dia 1 de junho já vão estar nas ruas, nas lojas, os cupons, tudo para poder se tirar gratuitamente. Nós estamos discutindo a premiação que deve sair rapidinho. Talvez moto, talvez viagem, A gente está querendo por vários casais para viajar. Então, esse é o trabalho da promoção. Começa dia 1 de junho. E logicamente os cupons, vai ter participação de pacotes da festa do peão, viagem, moto, então isso que a gente está acertando. Mas é uma movimentação, esperamos uma, aí uma expectativa de, de crescimento na hora de 5% com relação ao ano passado, um pouco mais do dia das mães. Por quê? Porque até o janeiro, fevereiro, março, sabe o que, os preços, cinco, seis meses, ainda tem reflexo dos compromissos do Natal, das prestações. Dia dos namorados é uma promoção que tem crescido muito em Barretos. Por quê? Cessa os compromissos, vence, acabou os carnezinhos, vida nova, compra nova, e a gente está trazendo aí uma grande mídia para que seja aí perto do dia das mães, mas com um crescimento maior, em virtude já está livre das prestações dos nossos clientes.